E aí, pessoal, tudo bem? Boa noite. Vocês chegando aí segunda-feira ao vivaço. E olha quem tá comigo aqui, hein? Thomas do canal Teologia 21, meu parceiro. Concorrendo com o Bolsonaro na Globo, hein? Sério? Bah, então acho que a concorrência tá boa pro nosso lado, né? Fácil. Só deixando claro que aqui a gente não tem nenhuma opinião política, né, Thomas? Eu Bem, tenho, mas você. eu guardo ela. Isso, por favor. Aqui no canal Jornada a gente não fala, né? A gente não fala. Thomas, seja bem-vindo mais uma vez. Você também que está nos assistindo. A gente acabou de ter uma live agora. Na realidade, foi um vídeo que foi produzido assim de uma forma maravilhosa pelo nosso amigo Wendel. E a gente entrou agora ao vivo para fazer um bate-papo, umas perguntas. E você sempre vai ter isso. São surpresas, são plus que a gente vai estar trazendo aqui no canal. Para vocês, lembre-se que nós estamos numa jornada, e uma jornada não para. A ideia não é parar, a ideia é continuar caminhando, tá bom? Então aproveita, se inscreva no canal, compartilhe com seus amigos. Você que assistiu a live agora há pouquinho, que acabou há 5 minutos, por favor, compartilhe e fala assim: olha, estão ao vivo agora, porque agora é hora de responder perguntas. Então eu quero receber aqui muitas perguntas, tá? Você que assistiu a primeira live e quer fazer pergunta, agora é hora. Você tem o direito de fazer qualquer pergunta e eu tenho o direito de dizer que eu não sei também a resposta, mas eu quero ser o mais sincero possível. E claro, como vocês sabem que eu e o Thomas nós somos parceiro, Batman e Robin, eu só não sei quem que é o Batman e quem que é o Robin aqui do cristianismo. Eu vou pedir para que ele dirija hoje essa entrevista, essas perguntas. Então, vai chegando as perguntas aí, você vai colocando. Lembrando que nós temos o terceiro, né? O terceiro cavaleiro está por trás das câmeras, que é o Wendel. Ele vai estar lá também, conversando com vocês, pegando qualquer tipo de pergunta. Thomas, seja bem-vindo. Quer deixar alguma palavra? Falar um pouquinho do seu canal? Faz aí o seu jabá. Olha, como eu controlo aqui os comentários do William, tudo, não esquece, hein? Teologia 21, senão boicota o canal do cara. Não, pessoal, o trabalho aqui é sério, a gente faz a jornada porque a gente quer levar a espiritualidade para todo mundo. Acho que o principal aqui, tanto o meu do William, como essa dupla dinâmica aqui, é mostrar que dentro do cristianismo não devia ter essas rachaduras de denominações, igreja para cá, para lá, mas pensar de uma forma, eu acho que mais concisa, né, no que é importante de fato. E para isso tem um tema aí que o William escolheu hoje, vou até questionar ele sobre esse tema, que é Maria, né? E Maria é um tema que ele é estranho, porque para os católicos eu sei que ele é um tema amado, para muitos protestantes é um tema deixado de lado. Né? Eu, particularmente, eu não vi nenhum protestante ou alguém da igreja falar mal de Maria. Né? Não sei se o William teve essa experiência. Mas, por causa, talvez, do que muito se fala do catolicismo em relação a Maria, muitos acabam deixando de lado para não se envolver no tema, né? Talvez pela polêmica. E por isso, William, eu vou te fazer a primeira pergunta, antes do pessoal começar a lascar as perguntas aqui: por que você decidiu logo de cara falar de Maria? Bem, por mais que a gente não escute muitas vezes as pessoas falando mal, mas há uma má compreensão, sabe, Thomas? Uma má compreensão dentro da teologia protestante. Claro, não quero generalizar, falar que é de todo mundo, porque não é. Mas eu cresci num ambiente, por exemplo, com muito preconceito à questão da Virgem Maria, né? Então eu cresci no lar. Eu tenho sobrenome que é Aparecido. Para você ter uma ideia, eu nunca gostei de usar esse nome. Seja na escola, porque os outros falavam assim: ah lá o Aparecido, ah lá o Cidão, olha a Cidinha. E eu não sei se você sabe, mas há um número grande de pessoas hoje, de mulheres, que não gostam de ter o nome Maria, sabia? E olha que é um nome lindo, é um nome bonito, é um nome assim maravilhoso, mas tem muita gente que não gosta de usar, e assim como não gosta de Aparecida. Então eu quis fazer essa primeira live, praticamente após a sua, sobre cristão de verdade, sobre Maria, porque foi uma das coisas na jornada que eu estou fazendo que eu consegui mudar. Eu mudei, né? Então isso é interessante. Não foi o outro que mudou. Eu não espero que a minha igreja mude ou que... nada disso. É uma jornada muito pessoal. Então a Maria que eu tinha como distante, eu tinha algumas ideias de Maria que elas foram fragmentadas, quebradas, e hoje eu consigo ver Maria de forma diferente.
Então, por eu ter me apaixonado por Maria, por estar amando hoje a Virgem Maria, eu quis começar falando dela, porque nessa jornada foi uma das coisas muito fortes pela qual eu pude passar, pude enfrentar, confrontar comigo mesmo e poder vencer. E está sendo um desafio falar ao vivo aqui para muitas pessoas, não sei onde esse vídeo vai chegar, mas para um pastor evangélico, igual eu tenho 25 anos já de ministério pastoral, então não são 25 dias, 25 meses, é uma vida, né? Boda já. Então essa jornada é muito importante eu começar dizendo essa grande mudança que aconteceu no meu coração e também nos meus olhos. É isso aí, ainda não veio pergunta do pessoal aí, então pessoal, faz pergunta aí, a chance de ter um pastor evangélico protestante respondendo as perguntas que vocês têm em relação a Maria, tá? Muita gente se fala às vezes de católico adorar Maria, né? Quem sabe até como uma quarta pessoa da Trindade. Tem, eu acho, um quinto dogma mariano, não sei se chegou a ver, que estava sendo discutido. Mas, assim, a tua visão, existe adoração a Maria por parte dos católicos? A veneração? Qual que é a diferença também entre venerar e adorar? Porque, às vezes, aparentemente é a mesma coisa. Sabe, Thomas, essa é uma pergunta excelente que você está fazendo, que muitas vezes nós, como protestantes, a gente não consegue fazer a distinção, né? Então, para mim, ao olhar um católico antigamente, eu achava que todos estavam adorando e colocava Maria até num patamar acima de Deus ou de igualdade com Deus. Pelo menos era isso que eu entendia, que eu via, que eu observava, até que eu comecei a estudar. Porque você vê práticas religiosas populares é uma coisa. Agora, você conhecer o que a igreja escreveu sobre, o que realmente a igreja pensa, isso é muito importante. Porque às vezes nós ficamos muito no senso comum. O que é o senso comum? O que as pessoas praticam. E às vezes a gente percebe que há muitas pessoas praticando coisas que nem a igreja pediu ou ensinou. Então isso é importante deixar claro aqui. Então no caso de Maria, não é usado um termo específico para adoração, mas um termo de respeito. Respeito, né? Não é usado um termo ali de latria, né? Ou seja, eles não estão colocando Maria no patamar de Deus, igualdade de Deus, assim como eu também não estou. Mas veneração significa o respeito, significa uma admiração, significa que você reconhece a posição daquela pessoa. Ou seja, eu venero aquela pessoa, mas pelo que Cristo fez nela, o que Deus fez nela. Aqui que está o grande segredo que eu acho que todo mundo precisa entender. Porque quando você olha para Maria, você está vendo e olhando aquilo que Deus fez em Maria. Tanto que ela mesma diz, né? Ela fala que o Altíssimo fez nela. Ela deixa claro que o Espírito Santo veio sobre ela. E ela reconhece Jesus como sendo o Salvador dela. Então, em nenhum momento, a Igreja Católica Apostólica Romana ela usa um documento para dizer que os membros desta igreja devem adorar a Maria como se fosse a quarta pessoa da Trindade. Mas a veneração faz parte, como um ato de respeito, de admiração por quem ela foi e por aquilo que Deus fez na vida dela. Agora, sobre o quinto dogma mariano, eu confesso para ti, Thomas, que eu nunca li sobre isso. Eu li os quatro dogmas marianos. Confesso para ti que quando eu descobri que eram só quatro, eu me assustei, quase caí da cadeira, porque quando eu comecei a estudar, eu achei que haveria um monte de dogmas sobre Maria. Mas na realidade só são quatro para poder explicar quem é Maria, quem é a Virgem Maria, tá? Então eu reconheço todo o respeito que eu tenho, não adoro Maria, não coloco Maria numa posição de Jesus Cristo, para mim ela não é Deus, para mim ela não é a salvadora do mundo, mas ela é uma pessoa muito especial, agraciada por Deus. E olha, é um bom exemplo para todos nós, Maria. Uhum. Eu mesmo já preguei sobre ela em Dia das Mães, eu acho que é uma data bem sugestiva, inclusive, né, que entre todas as mulheres, a escolhida por Deus para ser a mãe de Cristo foi Maria, né, não foi outra mulher.
né? E só isso vai de... Já mostra a grandeza de Maria, né? O Nelson, ele fez um comentário aqui, ele diz assim, muitos evangélicos colocam o nome de mulheres bíblicas, como Esther, Sara... Eu tive duas alunas, uma era Esther e outra era Sara. Rebeca, Ruth, mas não gostam de colocar o nome Maria. Já vi uma evangélica que queria mudar o nome no cartório, né? Existe isso, infelizmente, no protestantismo evangélico? Existe a ignorância, né? Quando nós somos ignorantes, nós nos tornamos preconceituosos. Quero até mandar um abraço para o Nelson, eu não sei se é o Nelson que eu conheci, que é lá de Minas Gerais, professor. Eu conheci um rapaz muito especial lá de Minas. Ele me mandou, inclusive, um vídeo que ele fez com o paizinho dele. Eles perderam o pai faz pouco tempo, um TikTok tão bonito. Um rapaz simples, criado na roça, muito religioso, casadinho de novo, mas um rapaz tão cristão assim. Mas bem, se for esse Nelson, um grande abraço a você, Nelson. Que Deus te abençoe grandemente. Infelizmente, isso é verdade, Thomas. Infelizmente, há pessoas ignorantes que só de usar o nome Maria já acha que está idolatrando, já acha que está fazendo coisas erradas. E olha, se eu pudesse voltar atrás hoje, o nome da minha filha é lindo, é Rebeca. Mas eu colocaria Maria, viu? Eu colocaria Maria. E eu também usaria mais o meu nome, em vez de William de Oliveira, eu usaria mais William Aparecido, né? Só para trazer a lembrança de quem Maria foi. A gente não pode esquecer isso, né? O que, que ela representa. Você estava falando agora que você já pregou sobre Maria. Você já parou para pensar uma menininha lá de 13, 14 anos, receber uma visita de um anjo, e o anjo falar que ela vai ficar grávida? Ela nunca tinha tido relação nenhuma. E de repente essa menininha aí, agora com 14, 15 anos, pega um bebê no colo e é o Filho de Deus. Ou seja, aquele que seria o salvador de toda a humanidade, mamou naquele peito, recebeu o afago, o carinho daquela mãe, naquela estrebaria toda suja, a proteção do corpo de Maria naquele bebê Deus tão pequeno. Então não tem como a gente não olhar para Maria e ver realmente que ela foi muito especial. E que nenhuma outra mulher da face da Terra teve esse privilégio. Ela foi escolhida a dedo. Agora, eu não sei o porquê, mas Deus sabe. E agora, se Deus deu esse valor, se Deus respeitou isso, se Deus amou tanto essa moça, essa menina, essa mulher, quem sou eu para falar o contrário? Quem sou eu agora para poder dizer que não é, né? Misericórdia, né? Eu não quero pecar contra Deus, não estou falando aqui que falar mal de Maria, eu estou pecando contra a divindade, não é isso. Só estou dizendo que rechaçar quem Deus escolheu e deu uma missão linda é ir contra Deus. Então vamos continuar aqui, ó. O Nelson falou que é ele mesmo. Tá, Nelson, obrigado. Um abração, viu, meu amigo? E a Karine aqui, ela manda... Está sempre participando das lives, sempre está comentando também. E comenta mesmo, pessoal, ajuda... Isso aí ajuda a divulgar a live também, o YouTube a espalhar a live. Então comenta bastante. A Karine, ela pergunta aqui... Eu, como católica, jamais adorei Maria, mas meu amor por ela é imenso. Se Deus a escolheu para ser a mãe do nosso Senhor... Como não vou respeitá-la? É isso que eu acabei de falar, Karine. Um abração para você, para o seu esposo. A Karine é uma pessoa muito especial. Ela trabalha aí, responsável numa grande rede de mercado, né? Uma profissão assim, de muita importância lá dentro. E ela, esses dias, viajou para um lugar legal aí, mandou umas fotos de algumas igrejas. Eu acho que é lá em Alagoas. Um abraço, Karine, para você, para o seu esposo, para os seus filhos. E muito obrigado pelo carinho, por estar participando aqui conosco. E é isso mesmo, eu conheço muitas pessoas que amam Maria e sabem e entendem que a Bíblia não disse para adorar Maria. A igreja, nos seus documentos, não diz que é para adorar Maria. Então isso é mais uma questão popular, ou se alguém está adorando, é porque não conhece a doutrina da sua igreja e não entendeu o que a igreja está pedindo. Se ajoelhar diante de uma imagem de Maria não seria idolatria, não seria adoração?
depende do coração da pessoa, né? A gente sabe que tem muita gente que adora o dinheiro, adora o sexo, adora artista. Você já viu shows de pessoas chorando? Isso é um tipo de adoração. Então depende muito da atitude do coração. Sabe, Thomas, a Bíblia, ela trabalha muito com tipologia, você sabe disso. Uhum. E a igreja, ela, quando vê Maria, usa muito a questão tipológica. Por exemplo, o Antigo Testamento é uma preparação para o Novo Testamento. Então, a gente pode olhar aí, talvez, Maria como uma segunda Eva. A gente pode ver a Maria aí, realmente, como aquela que se coloca para acolher a vontade de Deus. Quando você vê a arca, nós, como adventistas, a gente trabalha muito a questão do santuário na nossa doutrina. E quando você é a arca da aliança, claro, não sou eu que estou fazendo essa tipologia, eu só estou usando essa tipologia para chegar na resposta sua. Mas pensa comigo, a arca da aliança era uma caixa de madeira, concorda comigo? Coberta de ouro por dentro, por fora. Ali dentro era guardado as tábuas do mandamento, o cajado que floresceu de Arão e um pouco do maná. E essa arca era colocada no lugar santíssimo e ali só podia entrar o sumo sacerdote uma vez por ano no Yom Kippur. E a Shekinah de Deus, que é a glória de Deus, descia ali, a manifestação de Deus descia ali. Então, se nós estamos falando de uma caixa de madeira que Deus usou como um exemplo, como tipológico da presença dele, agora imagina Maria com o seu ventre, que não é uma caixa de madeira, recebeu a própria Shekinah dentro dela, o sacrário vivo. Então, eu confesso para ti que talvez eu teria que estudar mais isso, essa questão do dobrar os joelhos como sinal de adoração a Maria. Mas eu entendo que muita gente acaba indo por esse caminho por não entender o que as escrituras dizem, tá? Mas eu não consigo falar pelas pessoas, eu não sei o sentimento das pessoas. Eu nunca me ajoelhei, né, diante de Maria, então eu não sei te dizer, nunca fiz uma pesquisa sobre isso. É que tem... Estava até comentando com você um pouco antes, né? Talvez uma das coisas que nós... protestantes, quando a gente olha para vocês, católicos, e a gente levanta algumas questões, é que nos mandamentos tem um mandamento que diz não farás imagens, nem escultura, e nem se prostrarás diante delas. E na catequese esse mandamento sumiu. Não sei se você conhece isso, né, William? Esse mandamento sumiu. Então, quando a gente vê que uma coisa some, e aí vê uma igreja com imagens, esculturas, né? E ali pessoas adorando elas, aí a gente cria essa ideia de que, olha, tá adorando, né? Então, visualmente, aparentemente, para quem tá de fora, às vezes pode ter essa ideia. Sim, é por isso que é importante estudar, né? Uhum. A Bíblia fala que a verdade nos libertaria. Então, você estudar, você conhecer, você acaba se libertando de alguns preconceitos, de algumas ideias, de algumas coisas que existem. Se você for estudar iconografia, que são as imagens que a gente está falando, você vai ver que elas foram instituídas para educar o povo, que naquela época a taxa de analfabetismo era muito alta. Uhum. Então as imagens foram criadas com o intuito de evangelismo, de ensinar, de realmente catequizar. E outras partes da Bíblia, Thomas, você também sabe, por exemplo, na própria arca que eu acabei de citar, foram feitos anjos, né? No mesmo jeito que a Bíblia fala nos mandamentos, não faça imagem para ti nem do que há no céu e na terra, Deus também mandou fazer, faça anjos, né? Faça imagem de anjos. Depois a gente vê lá no deserto, quando levanta o madeiro e faz uma serpente, olha, coloca a serpente aí, e aí todos que olhar para a serpente. Então a gente tem que entender que a Bíblia, ela às vezes tem os seus métodos de leitura e métodos de interpretação. Então, nós temos que tomar muito cuidado ao lermos a Bíblia, porque na interpretação nós podemos cair em erros, e esses erros podem trazer julgamentos errôneos acerca da crença de algumas pessoas ou não. Mas deixa eu só te falar, Thomas, a gente vai estar recebendo aqui, daqui a alguns dias, quinta-feira que vem nós vamos receber um rabino judaico, que vai falar sobre a jornada dele no judaísmo, muito interessante, vai responder o que é cabala.
E depois, na outra semana, nós vamos receber um padre aqui, Padre Jefferson. Ele é de um apostolado, é como se fosse uma comunidade, né? Chamado John Newman. E ele vai estar aqui falando um pouco sobre a jornada de um sacerdote. E nós podemos fazer essas perguntas diretamente a eles, que são especialistas nisso, né? Eu não sou especialista, eu estou ainda numa jornada, tem muita coisa ainda, então você não me venha colocar na parede, hein? Oh, coloco na parede, sim, na função. Aqui, uma pessoa acabou de falar que estava vendo a entrevista do presidente ali, né? Estava colocando ele na parede, eu coloco você na parede. A ideia é pôr sempre o entrevistado na parede. O Peter Martins, que é um apologeta católico, que também anda aparecendo, ele aparece bastante nas minhas lives, aqui nas suas também, ele diz que há diversos exemplos bíblicos de personagens que se prostram diante de outros em sinal de respeito. Ajoelhar-se por si só não é um gesto exclusivo de adoração. Isso é fato. Por isso que eu falei assim, a gente vê uma coisa e parece que não sabe, está adorando, não está adorando, o que seria venerar, adorar, a diferença entre as duas coisas, né? O Peter, ele é um rapaz ainda bem jovem. Eu assisti vários vídeos dele, a didática dele, É a boa. forma, a eloquência dele. Eu acredito que é um dos melhores assim que eu tenho assistido. E ó, nota mil para esse menino, ter aprendido muito com ele. Desculpa a palavra menino, né? Acho que é porque a barba já tá branca, então. Ah, também sou jovem. Eu estava vendo até um vídeo dele, estava defendendo as leis, tudo. Eu falei, nossa, vai virar adventista, mas veio uma represália ali também que não foi fácil, viu? Ele respondeu a sua. Ele respondeu com carinho, mas os irmãos ali me detonaram. Olha, quando eu fiz aquela live com você, Thomas, eu tive muito carinho de muitos católicos, mas também tive muita pedrada, viu? Então, infelizmente, na igreja adventista vai ter gente que vai te aplaudir, tem outros que vão te atacar. É toda a E na igreja igreja. católica também, infelizmente, vai É ter gente. toda a igreja. Uma das coisas que eu aprendi, e para você ter uma ideia, eu estava conversando com alguns colegas, é que isso eu acho bonito até, que quando eles vão na igreja, eles vão por Jesus. Eles não estão preocupados quem é o sacerdote, quem está ali ou não. Isso eu acho muito bonito, né? E algo que às vezes nós evangélicos não temos, né? A gente vai porque quem que vai pregar, quem que vai falar, quem que vai fazer, né? Agora, a igreja adventista na qual eu faço parte, ela também tem algo bonito, né? Por exemplo, a doutrina da igreja adventista, as crenças da igreja adventista, ela trabalha muito esse conceito também de respeito. E em nenhum momento eu vi a igreja adventista do sétimo dia destratar o papel de Maria na igreja. Pelo contrário, a igreja sempre valorizou, o papel de Maria nesse plano de redenção, como aquela que acolhe o Salvador. Então, eu posso falar como adventista do sétimo dia, que há um respeito muito grande da nossa denominação pelo papel de Maria. Assim, eu não me lembro de ter visto, seja adventista, qualquer protestante que venha falar mal de Maria, ou pelo menos um cara que, assim, que você fala, não, esse cara conhece a Bíblia, entende a Bíblia. Existe a ignorância, que acaba criando erros. Mas, assim, de púlpito, assim, ouvir no púlpito alguém falar mal de Maria, coisa assim, eu não vi isso, tá? Eu não sei se você lembra, não sei qual que é a sua idade, Thomas, eu estou com uma certa idade, mas eu lembro na minha juventude ou adolescência, um bispo, não vou citar o nome dessa igreja, claro, por questão ética, ele chutou uma imagem de Ah, Maria ao lembrei vivo num disso. programa de TV. Foi um desrespeito horrível. E a gente tem visto isso, por exemplo, no carnaval mesmo do Rio de Janeiro, usando símbolos cristãos, para usar. Para coisas assim horríveis e absurdas. Então, nós temos visto o crescimento do número de pessoas desprezando aquilo que é santo, né? Não sabe fazer o discernimento entre o santo e o profano. Então, isso é horrível. E se um pastor vai falar mal de Maria, ele está falando mal da Bíblia, ele está falando mal de Deus, né? Ele nem deveria estar ali no púlpito, nem deveria. Sim. Deixa eu ter mais aqui algum comentário aqui.
ocultas imagens se dirigem aos próprios, aos protótipos, por elas representados, isso está em uma constituição conciliar. Ocultas imagens não se dirigem a elas, mas aos sujeitos nela representados. É, isso eu entendo. Ele diz o seguinte, tipo, quando eu estou diante de uma estátua, de algum santo, a estátua só é o veículo de ligação para eu lembrar da pessoa, visualizar ela como um veículo. Então, mas aí que está um problema. Por isso que eu vejo que é um problema para nós, protestantes, entendermos isso. Quando ele diz assim, que é só um veículo de culto, usou a palavra culto, para nós evangélicos, a gente já entende que é para Deus. Então, se ele está usando a palavra culto para uma imagem, como o Nelson fez, é isso que gera confusão no nosso entendimento e interpretação. Uhum. Por isso que muitos evangélicos, muitos protestantes não aceitam, não entendem, por causa que essa linguagem cultuar vem de um sinônimo de adorar. Então, se eu pego uma imagem, por exemplo, de São Francisco de Assis, de São Bento de Núrcia, né, Padre Pio, e aí eu digo que eu vou cultuar aquela imagem, representação à pessoa, aí você criou um problema, criou uma fissura, que aí o diálogo não caminha mais com os protestantes. Então, se você usa a palavra, não, eu vou aqui usar como uma lembrança, como um carinho de quem a pessoa é, entendeu? Foi, fez, é uma coisa. Mas usou a palavra culto, talvez seja uma questão etiológica, né? Mas uhum. Isso tem gerado uma dificuldade muito grande, e talvez por isso que não há... É como se eu estivesse falando inglês e a outra pessoa não soubesse inglês e estivesse falando português. Não dá match. Então as palavras usadas são pontes para entendimento ou realmente um abismo para que haja uma separação uhum. maior. Talvez o que a gente entenda como culto, o Nelson tenha uma outra ideia. Sim, é isso que eu estou dizendo. Por isso e que aí estou... então a gente cria essa confusão. É, talvez ele use a mesma palavra que eu uso, com intenções e simbolismo diferente, só que aí já deu problema, né? Já deu tchute. Uhum. O Peter aqui até fala que eu já havia percebido essa dificuldade de, com a palavra culto, mas culto, por definição, é uma homenagem religiosa. Como tal, essa homenagem admite graus. É, eu não sei, eu estou sem o dicionário agora. Você consegue checar o dicionário aí, Thomas? O que significa culto no dicionário em português? Vamos pegar aqui culto na internet. Culto segundo o Google. Isso, vê aí o que significa culto, né? Vamos ver aqui ao vivo. Gente, eu não sei se vocês sabem, a gente está ao vivaço agora, hein? Então agora é a hora de fazer pergunta. Depois não adianta que a gente não vai ficar respondendo todas lá. Então, esse momento... No meu canal eu já perdi, eu recebo mais comentários do que eu consigo responder. É. Falar em canal, nos ajude aí, gente. Compartilhe, fala para as pessoas curtirem. Olha só, deixa eu só dizer uma coisa para você aqui. Eu não quero like por ter like ou inscrito por ter inscrito. É porque tem pessoas que vão me assistir, por exemplo, pessoas evangélicas, que não conhecem isso daí, e através de ouvir um pastor vai poder conhecer. Existem católicos ou pessoas não religiosas de qualquer outra religião que vão passar a conhecer. E há outros que sabem muito e que talvez a gente está falando coisas aqui que vai poder nos ensinar. Então, por isso que eu falo, compartilha, se inscreva no canal, e a gente vai formar uma família aí. Eu sempre digo assim, ouvir um testemunho pronto, ele era de uma igreja e foi para outra, é uma coisa. Você ouviu uma aula de alguém, por exemplo, se você é católico, está ouvindo alguém católico, vocês são do mesmo lugar. Agora, vocês estarem aqui, a gente está ouvindo vocês, isso é muito importante para nós, e vocês nos ouvirem, a gente vai poder crescer junto. Então curta aí, se inscreva no canal. É difícil achar culto, porque quando eu vejo aqui culto, parece mais coisas do tipo... Você é um cara culto, você cultivou alguma coisa. Coloca cultuar, então. Cultuar, ou culto no... Ô Karine, você bem inteligente aí, nos ajude aí. Procura aí, por favor, culto no dicionário. Coloque para nós aí a explicação de culto. Wendel, se você estiver por aí ainda conosco, por favor, coloque a definição de culto aí para nós. Putz, eu achei um sétimo é muito grande para em todas essas definições. Achei que ser um dicionário. Cultuar... Dicionário, deixa eu pôr aqui. Estou procurando vários significados aqui. Dicionário. Quem faz ao vivo, esse negócio é uma mentira, viu? É...
Isso é verdade. Não sei se tem aqui. Mas agora, uma coisa, enquanto você procura aí, é verdade. Muitos de nós, às vezes, nós não entendemos qual é o papel de Maria, né? Seja na história cristã, seja nesse plano de redenção. E, às vezes, quando a gente não sabe, a gente corre o risco de falar besteira ou até de silenciar e até nem querer saber. Então, é muito importante. Tem alguns textos, olha só, que eu gostaria de ver enquanto você está procurando. Lucas 1,43. Olha que bonito isso, né? Eu estou aqui com o texto em inglês, que Elizabeth calls Mary Mother of my Lord. Ou seja, Elizabeth chama... Elizabeth é Isabel, né, em português. Chama Maria de Mãe do meu Senhor. Olha que interessante isso. Mãe do meu Senhor. Depois, Mateus 1,23 diz que a Virgem conceberia um filho e o seu nome seria chamado Emmanuel, que significa Deus conosco. Lucas 1,35, o filho que está sendo gerado em ti chamará santo o Filho de Deus. E Gálatas 4,4, quando a plenitude do tempo vir, Deus enviará o seu filho nascido de mulher. Então, assim, esses textos que eu acabei de ler, são poucos textos, poderia ler vários, sempre está mostrando o papel de Maria nesse plano da redenção, em receber Jesus no seu ventre. Então, isso é bonito de ver. Tá bom? Achou aí alguma coisa? Achei aqui, ó, no dicionário, no Google, né, no Oxford Languages, né, diz que cultuar é tratar como objeto de culto, tributar culto a alguém ou algo, venerar, idolatrar, né? Você tá vendo? Então, essa é a confusão, né? Venerar, idolatrar foi colocado no mesmo patamar de culto. Então, aí Sim. A gente tem um problema. Aí, culto, segundo a religião, aqui também a gente tem, né? Diz homenagem de caráter religioso ao que deve ser considerado divino ou sagrado, né? Em liturgia, é um conjunto de atitudes e ritos pelos quais se adora uma divindade. É, e esses significados que a gente tem aí acaba até realmente trazendo mais e mais confusão. Você percebe? Então, o problema está na etiologia. Então, a gente tem que tomar muito cuidado com a palavra que usa, porque às vezes a palavra que está sendo usada, até o Peter que colocou, foi o Peter ou foi o Nelson, não sei? O Nelson colocou e o Peter depois fez o comentário. Até se tiver uma definição teológica de culto, né? Porque culto em inglês também é worship. E worship é só dado também para divindade. Então não tem como reverência ou prestar homenagem para o ser humano. Então eu não sei em que língua que a gente poderia usar a palavra culto. Não sei se você lembra no hebraico, né? Olha só, o João De Boni, meu amigo lá de Porto Alegre, ele é advogado, bancário, meu colegão, e ele colocou o comentário aí do que é culto. Lê aí o comentário dele, por favor, vai nos ajudar também. Aqui ele diz assim, vem da abade, uma raiz primitiva, didate, trabalhar, servir, labutar, trabalhar, fazer trabalhos, que é aquela coisa de tu cultivar, né? Trabalhar para outro, servir outro com trabalho, servir como subordinado. Culto no hebraico acima da tradução de Strong. Ah, então aí essa é a ideia de culto. Mas tem a ver com trabalhar, né, para alguém. Então estou trabalhando para alguém. Eu acho que vem do sentido de cultura, né, de cultivar a terra. Eu não sei se a palavra aí poderia ser culto, né? Aí que entra aquela... Então, a Karine, ela colocou aqui, ó, venerar é uma coisa, idolatrar é outra, né? E essa é a confusão, de fato, essa é a confusão. Então, a gente entendeu isso, né, como pastor. Não, mas agora a questão é culto, né? Agora é a questão que o Nelson falou, de cultuar a imagem como símbolo de alguém que está no céu, ou como os católicos dizem. Então, nos ajude aí, por favor, a entender nessa jornada, porque não está claro. Pelo menos para mim, não sei se para o Thomas, a palavra culto. É que tem uma coisa, né, também, assim, William, que às vezes pega, tipo assim, eu falo, você está adorando a imagem? Fala, não, não estou adorando, estou venerando.
né? Ah, venerar só não é uma maneira diferente de falar que está adorando, e no final das contas você não está fazendo a mesma coisa? Então, mas aí que tá, eu já entendi isso, na minha jornada eu já entendi que veneração não é adoração. Veneração significa, para mim, aos meus olhos, uma admiração, um carinho, um respeito para aquilo que é separado, que é santificado. Oh, acho que daqui a pouco eu mando um link pro Peter vir aqui falar, que tem um monte de perguntas. É mesmo, a gente podia convidar o Peter para vir aqui com a gente, né? Deixa eu ver, vai falando aí com eles que eu vou entrar em contato. Ô Peter, você topa entrar aqui ao vivo agora com a gente? Você topa aí, bota um joinha aí, a gente coloca você aqui. Se tiver o filhinho aí, ó. É verdade, ele tá com criança pequena em casa, hein? Tem que ver o horário lá. Não sei que horas são aí no Brasil agora. Ó, é 9:30. Eu mandei o link para ele. Se ele quiser entrar, ele entra. Aqui a gente vê. Tá. E ele tá dizendo que tem um vídeo no canal dele. Coloca o seu canal aí, Peter. Vamos divulgar o seu canal, cara, porque o seu canal é muito bom. Eu acho que ele, é muito legal. Acho que mais no Instagram, né, que ele tem. Mas ele faz em tudo, né? Ele é um menino versátil, né? Eu que tô velho, eu não consigo nem fazer direito no Facebook. Eu não consigo fazer uma coisa ou outra. Chama Os Cooperadores, o negócio dele. Olha, eu não estava mais seguindo o Peter, voltei a seguir então agora. Vou pôr o link do canal dele no Instagram. Que confissão é essa aí ao vivo? Por que você não está seguindo mais ele? Tem que seguir. Canal bom tem que seguir, tem que divulgar. Não, eu estava seguindo, mas é que às vezes eu faço uma limpa ali e o programa tira todo mundo que não está me seguindo, daí vai embora. Ah, ó, tá a dica aí, tá, Peter? Começa a seguir lá, Teologia 21, hein? Aqui, ó. Bem, eu coloquei aí o link do canal dele no Instagram. Lá no Instagram você consegue achar todos os outros links dele. Ele tem a famosa escola de apologética. Eu gosto muito de apologética, mas não é apologética de religião. Eu gosto de apologética do cristianismo como um todo, né? Entendi. Agora, sabe, Thomas, enquanto aí estão vendo. Já fez propaganda. Ele falou que não queria fazer propaganda. Já fez, a gente já colocou. Não tem problema. Ô, Peter, eu tenho um pensamento, eu acredito que é do Thomas também. Nós estamos aqui, nós não estamos aqui como negócio, né? A gente entende que poder falar de Deus é a maior riqueza que nós temos. O que de graça recebemos, de graça nós damos. Então, fique tranquilo, aqui nós não estamos competindo com A ou com B. Aqui é uma jornada onde todos podem falar. Por isso que esse canal foi criado e o Teologia 21 também é para isso. Uhum. Né? Então, faça a sua assinatura aí. A Karine colocou aqui que é o que o nosso sentimento de católico sabemos separar, mas os protestantes nunca vão nos entender. Mentira, a gente está entendendo, hein? A gente está entendendo. Tá vendo? Ó, já seguiu, colocou como que a gente nunca vai entender. Então a gente pode desligar aqui o canal e acabar, fechar, né? Mas isso eu acho que é coisa de mulher. Mulher usa muita palavra nunca e sempre. Não, não. A Karine é gente boa, não seja feminista com ela, tá? Ela é gente boa. Só que eu percebo que essas palavras entre protestantes e católicos, elas às vezes são palavras fortes, né? E por isso que o canal A Jornada foi criado, para a gente poder entender, nos ajude a entender, então, e outros tantos e milhares a entender também, porque às vezes a gente não entende. Enquanto a gente vai conversando aqui, olha só, Thomas, tem algo muito importante aqui, tá bom? Que eu acho que é importante a gente também falar. Porque quando eu estou falando de Maria, às vezes está falando assim, ah, o pastor William agora, tal, não sei o quê, nada disso. Porque se você voltar, rebobinar, você vai ver, por exemplo, os pais da igreja. Quem são os pais da igreja? São aqueles primeiros cristãos, após os discípulos, que continuaram na igreja primitiva, pregando o evangelho, lutando pela verdade, fazendo o máximo possível, e ali você vai ver quem? Você vai ver Santo Inácio de Antioquia, ele falava sobre Maria, né? Tem até frases lindas que ele colocou, e então você vai ver já nos pais da igreja, como Santo Irineu de Lyon, que é do ano 180, ali 199, você vai ver também, que às vezes a gente fala, ah, mas a gente é protestante, sim, mas você vai ver Martinho Lutero, o próprio Martinho Lutero,
Ele defendia, falava sobre Maria, amava Maria como e chamava ela de mãe de Deus. Se tiver algum luterano me assistindo agora, vá, você é luterano praticamente por ter sido pastor na Alemanha, né? Nós somos adventistas, mas você conheceu muito forte a igreja luterana. Você pega John Calvino, que a gente vê hoje muitos reformados, seja os presbiterianos e outros. Você vai ver John Calvino defendendo essa questão de Maria também nos seus escritos. Então isso é muito bonito. Você vai pegar lá, ó, o Ulrich Zwingli, todos esses, todos estão clamando Maria, no sentido de que ela foi a mãe do Salvador, falando da divindade de Jesus como mãe daquele que é o Senhor. Então isso é muito bonito. Então não é o pastor William falando. Entendeu? São os patriarcas, são os pioneiros do protestantismo. Então isso é muito bonito, porque se antes mesmo, escute isso, Thomas, antes mesmo de fechar o cânon bíblico que a gente tem hoje do Novo Testamento, já tinham respeito pela Virgem Maria. Então não é algo novo, não é algo de uma pessoa, é algo que caminha na história do cristianismo. E eu, como adventista do sétimo dia, como pastor protestante, eu volto a afirmar o quanto eu amo a missão e o ministério de Maria ao poder ter aceitado Jesus no seu ventre, que é o meu Salvador e o meu Senhor Jesus Cristo. Então, eu acho que a primeira grande defesa de Maria que a gente vê é no Evangelho de Mateus, quando ele faz a genealogia, né? Porque, como você disse, Maria, ela provavelmente não tinha uma boa fama no meio dela, por causa da gravidez de Jesus. Qualquer pessoa que sabe fazer uma continha de matemática de meses vai ver que Maria ficou grávida antes de se casar com José, e Jesus nasceu ali antes. Por isso que até muitos falam: ah, esse é o filho do carpinteiro, tirando sarro. Sim. Não é que estão respeitando Jesus ou José, estão tirando sarro dele. E você vê ali em Mateus, na genealogia, ele cita cinco mulheres. E as cinco mulheres são problemáticas. Você tem Tamar, que é problemática, você tem Raabe, que é problemática, você tem Betseba, que é problemática, você tem Rute, que é problemática, né? Porque naquela época uma mulher entra nua no quarto de um homem não é uma coisa bem vista, nem hoje, né? Nem hoje é bem vista. Eram mulheres problemáticas, e Maria seria a quinta mulher problemática. Porque muita gente se falava, e ele coloca toda essa genealogia mostrando: olha, sempre houve, mas Maria é diferente, ela é especial, ela é a mãe de Deus, né? Então, uma coisa que é muito interessante quando a gente estuda a genealogia no Evangelho de Lucas. Tem um monte de comentário agora aqui, eu Tá. estou Você passando aqui. vê aquela cena de João, eu ia falar John chapter 19, João capítulo 19, quando versículo 26 ali, 27, Jesus está na cruz e Jesus olha para João e para Maria e diz: eis aí a tua mãe, mãe, eis aí o teu filho. Eu acho isso fantástico, né? João não era filho de Maria, né, naturalmente. Mas ali é como se ela se tornasse a mãe dos discípulos, a mãe dos cristãos no Novo Testamento. Então, isso eu acho muito lindo, eu acho muito bonito isso daí. A Karine, ela pergunta uma coisa aqui que eu tenho uma ideia para responder isso aqui, que é: pois é, se Lutero amava Maria, em que momento os protestantes deixaram ela de lado como se não tivesse nenhuma importância? Então, Eu tenho uma é opinião, aquilo que eu falei, fala quando a primeiro. É que quando a gente fala assim, os protestantes, fica muito largo, né, o Sim. número dos protestantes. Claro, estou entendendo a pergunta, mas eu É acho pelo que na que eu acho. nossa formação, na nossa base religiosa, a gente vem. Eu sou brasileiro, Thomas brasileiro, apesar do Thomas ter vivido na Alemanha e eu nos Estados Unidos, nós somos brasileiros. E nós nascemos numa cultura muito popular, religiosa, onde os protestantes, no início, da sua gênese, ou seja, o seu início no Brasil, eles eram muito rechaçados, até apanhavam, eram expulsos pelos padres, pelas igrejas católicas, que não queriam aceitar o protestantismo vindo de fora. Então eu acredito, tá, uma questão sociológica, que já houve um confronto desde o início,
quando o protestantismo chegou no Brasil, que já era conhecido como Terra de Santa Cruz. Então, o protestantismo não conseguiu entrar fácil. E aí, essas disputas foi buscando algo negativo um no outro para que pudesse corroborar as ofensas, as agressões. E então, o protestantismo, na sua base, foi buscando algumas coisas. E uma delas foi, olha, tá vendo? Eles adoram a imagem, eles adoram... E aí isso foi crescendo e tomou uma dimensão muito grande, né? É, eu costumo dizer, eu tenho uma teoria que é a teoria do pêndulo, né? Você está numa posição aqui, quando você parte para o outro lado, você solta, você vai quase para um oposto, né? O pêndulo, ele se mexe muito aqui assim. Se você fosse um pouquinho assim, o movimento seria menor. Quando você, eu acho que quando começou a ter aquele protestantismo, começou aquelas brigas mais intensas entre protestantes e católicos, talvez largar de tudo aquilo que se assemelhava ao catolicismo parecia ser o melhor. Entre elas, como havia uma certa, uma grande veneração por Maria dentro do catolicismo, de repente rechaçar a Maria de uma vez por todas fosse uma maneira que eles encontraram de tentar purificar a religião. Né? Tem o Sola Christus, por exemplo, é somente Cristo, não tem Maria, não tem ninguém. Então começa a rechaçar e você joga para um outro lado. Se de um lado vai para muito respeito, de repente você acaba jogando para um outro lado, e isso é um problema que é cultural. A gente vê isso acontecendo em, muito, em muitas, muitos aspectos, né? Muitas partes o Nelson comentou ali sobre João Calvino, eu vi o comentário dele aí embaixo. Uhum. Seria interessante quem puder ter acesso a Calvino Ópera, que é o Corpus Reformatorum, pega lá o volume 45, a página 348, 335, é uma edição lá de Berlim, tá? É em alemão, 1863, você vai poder ter acesso aí ao que Calvino falou sobre Maria, né? Isso aí, uhum. Muito bom. Obrigado, Nelson. Aqui também tem a Vila Pesca, diz que é muito bom esse diálogo aberto, sem se discutir as diferenças religiosas, com respeito de ouvir e entender o que realmente pensa o outro lado, mesmo que não concorde. Sim, isso, assim, esse diálogo eu acho muito importante, sempre te respeito com o outro lado, porque a gente também ouve, não ouve, William? Também coisas do outro lado que imputam a igreja adventista. Você já não viu que Ellen White é a papisa da igreja? Não, eu já ouvi muitas coisas, e inclusive que nós somos uma seita. Então, assim, a gente já está acostumado a ser atacado. Só que o diálogo, por exemplo, por que que eu hoje estou aqui falando que eu amo Maria? Foi porque eu estive aberto e alguém teve paciência de me ensinar, sem julgar, sem condenar, sem atacar. Isso é legal, isso é bom, porque o outro só vai conseguir aprender se conseguir primeiro fazer amizade. Não existe evangelismo sem amizade, sem confiança. Por que que eu tenho que acreditar em você se você já chega me batendo? Então isso, isso não é com a gente não, né? Mark Phillips falava, né? Deixa eu só dizer uma coisa, e nós apanhamos dos dois lados, viu? Nós apanhamos de quem está aí desse lado, que a gente está falando que ama Maria, e a gente está apanhando, porque muitos vão dizer que a gente não entende, que a gente não sabe, e de outro lado a gente vai apanhar dos que estão do nosso lado aqui, dizendo, olha lá, eles estão quase virando católicos. Tá? Então, a gente, por isso que eu estou falando que é uma jornada. Então, nessa jornada, a gente tem consciência disso, a gente está dando a nossa cara a tapa, mas uma coisa eu sei, tanto minha quanto do Thomas, a gente quer fazer a vontade de Deus, a gente quer servir a Deus, e importa obedecer a Deus, que aos homens, diz lá no livro de Atos. Então, nossa vida está totalmente nas mãos dele, e eu estou aberto para que Deus possa se revelar a mim a cada dia. Aqui o Alex faz um comentário, diz aqui que ninguém além dela carrega o título de mãe de Deus. Não observa a sua singularidade. Não observar a sua singularidade indica que Deus poderia ter sido displicente consigo próprio. Deus Pai não teria o devido cuidado com Deus Filho. Eu acredito nisso que ele falou aí. Por isso que Deus escolheu bem e Deus tratou com muito carinho essa escolha. Então isso é importante, né? E aqui o Pedro faz uma outra pergunta. Boa noite, uma curiosidade. Já se pôs a meditar o rosário? Eu não.
É, o Rosário, antes era quatro, né? Agora são cinco percurso e mistérios, né? É interessante essa questão do Rosário, eu já pensei nisso. Só que assim, aí que está a grande questão. Você amar a Maria não significa que você tenha que rezar o Rosário, na nossa opinião, como protestante, tá? Eu entendo que o Rosário nada mais é apontar para Jesus, porque todos os mistérios do Rosário está apontando para Jesus. Eu tenho essa consciência. O Rosário está falando de Jesus todo o tempo. É como se estivesse cantando, né, uma música de fundo enquanto a sua mente vai sendo levada para cenas acerca de Jesus Cristo. Mas isso talvez seja um outro assunto no futuro, no caminho da jornada, né? Mas eu já meditei no sentido de tentar entender o porquê. Aqui a Karine faz uma colocação: se Deus não quisesse uma mãe para ser seu filho, bastava Jesus descer do céu assim como subiu. Mas Deus quis uma mulher perfeita para chamar de mãe de Jesus e nossa, né? É, Pode comentar. eu não, assim, até a gente está entrando já em temas apologéticos, e a proposta da jornada não é ser um canal de apologia, porque aí a gente teria que entrar nessa fala da Karine sobre a palavra perfeição. Então, talvez a gente teria que pegar, fazer uma exegese de Mateus 5, do que é ser perfeito ou não. Mas, claro, eu reconheço que ela foi realmente escolhida por Deus e que ela tem uma missão, né, dada por Deus. E o Rosário, Thomas, eu não sei se você sabe, mas ele começou a se popularizar com um santo, né, da Igreja Católica chamado Santo Dominique. Eu não sei se em português é esse nome, ou é Santo Domingos, se eu tiver errado, alguém me corrija aí. E foi mais ou menos em 1170 até 1221 que ele deu início, então, a esse processo de reza, né? Colocando os mistérios, falando sobre os mistérios gozosos, luminosos, né? Gloriosos e assim por diante. Tá? Eu acho que é isso. Alguém tem alguma pergunta O para João de fazer para a Boni gente? Senão faz nós uma vamos caminhando coloca... para o final. O João de Boni faz uma colocação que é sobre o Alcorão, né? Ele faz uma citação que de Maria no Alcorão, que diz: os anjos disseram a Maria, Deus elegeu, te purificou, te levou e te sobre as mulheres do mundo, ó Maria, consagra-te a teu Senhor, inclina e te prostra-te como os orantes, né? Olha que interessante isso, eu não conhecia essa escritura do Alcorão, mas olha o respeito do islamismo acerca de Maria. Então, eu acredito que hoje não há dúvida de que Maria foi escolhida por Deus, que ela é a bem-aventurada, que ela gerou o Filho de Deus no seu ventre, que ela é uma mulher muito especial e que ela é um modelo, não somente para as mulheres, mas para todos nós. E por isso nós devemos amá-la. Amá-la por ter dito esse sim a Deus, ter aberto o seu coração e ser um modelo para nós do que é ser um verdadeiro cristão. O Nelson Moura, ele coloca, né, que o Rosário eram 3 terços, agora são 4 mistérios. Ah, então Né, tá, mistérios desculpa, tá gozosos, certo. Eu falei que era quatro, dolorosos, cinco, tá certo. luminosos e gloriosos. É isso aí. É isso aí. Que mais tem aqui? A Karine fala que é a palavra perfeita dá duplo sentido, assim como a palavra culto, perfeita comparada a nós que somos pecadores. É que assim, dentro do contexto adventista, perfeição então dá um outro BO, porque dentro da nossa igreja já teve problemas com perfeccionistas, e aí quando fala para um adventista que era perfeito, pronto, já. Por isso que eu estou falando aqui, depende de como a gente usa. Então, no histórico adventista, você usar a palavra perfeccionismo ou perfeito é um problema, porque nós temos dissidentes dentro do movimento adventistas que acham que, por exemplo, que se eles ficarem sem comer carne, se eles serem extremamente veganos, alguns, e eles também acham que é possível viver sem pecar aqui. Aí entra uma outra questão, supralapsariano, pós-lapsariano. Então a gente vai longe aqui. É Então uma briga teológica.
é mais na definição teológica. Talvez seja esse um dos grandes, uma das grandes barreiras, às vezes, para a gente entender o catolicismo, são as terminologias usadas. O Marcos Macedo, ele faz uma pergunta: o que pensar sobre Maria ter mais filhos? Né? Eu fiz um vídeo só sobre isso no meu canal. Para mim, a Bíblia é bem clara, que ela teve vários filhos depois, né? Está lá falando dos irmãos, está falando das irmãs de Jesus. Não vejo nenhum problema com isso. E mais, para mim, isso não faz da Maria menos importante ou menos desrespeito, a menos respeito por ela, por qualquer coisa disso. Nós adventistas acreditamos que Maria, ela teve outros filhos com José, né? Talvez aí Jesus tivesse 6 ou 7 mais irmãos, né? E que a palavra irmão, que foi traduzida para Septuaginta, dá a entender que pode ter sido primo, mas quando você usa o termo no grego, fica parecendo que realmente seja um irmão, de fato, de sangue, né? É que tem a passagem de Marcos que o contexto é bem forte, né? Porque fala, esse não é o filho do carpinteiro, não é sua mãe Maria, não são seus irmãos Tiago, e não são suas irmãs que vivem entre nós. É um contexto familiar muito forte que não dá muito espaço para manobra, né? Eu sei que tem gente que pensa que seria filhos de um casamento anterior, de José, tudo, mas são coisas que não estão escritas, não estão registradas, e o que a gente vê no texto bíblico, ao meu ver, o que a gente entende é simples. Ali Maria teve outros filhos. Alguns reformadores, ou pelo menos um eu sei aqui de nome, ele acreditava que Jesus era o único filho e não teve mais, e acreditava na virgindade perpétua de Maria, assim como vocês católicos pensam. Tá? Mas eu volto a dizer, gente, não é uma live apologética, tá? Então é só respeitando. A gente respeita a crença, a forma de vocês, e lembre-se que nós estamos numa jornada. Hoje a gente pensa assim, quem sabe amanhã, a verdade de Deus é progressiva, a gente pode pensar diferente. Como é que é? Cleide Campos, ela pergunta: para mim, a mulher no Apocalipse é Maria. E para vocês, quem é? Para a Igreja Adventista. Eu vou falar para a Igreja Adventista do Sétimo Dia, tá? Então, a Maria, que vocês usam, é Apocalipse 12. Para nós, como Adventistas do Sétimo Dia, é colocada a Igreja, né? Ali a mulher que está com os pés sobre a lua e usando uma coroa de 12 estrelas, é a Igreja, representa a Igreja pura, né, que está sobre a base dos apóstolos, que é o Novo Testamento, e pisando sobre o Antigo Testamento. Então, uma igreja que tem tanto o Antigo e o Novo como o seu instrumento, a sua instrumentalização de viver a verdade. E a mulher de Apocalipse 17, a mulher que é prostituta vestida de vermelho, sentada numa besta, é um sistema religioso que a Igreja Adventista ensina. Então, tem duas mulheres em Apocalipse e não só uma. Né? A Igreja Católica... Tem alguns que até falam que seria uma mulher só, que ela vê com o tempo se prostituiu, se transformou. Eu já tentei descobrir com algumas pessoas, eu não consegui. Eles têm uma definição de quem é a mulher do Apocalipse 12, mas não do Apocalipse 17. Eu ainda não consegui ver ainda uma resposta do catolicismo sobre isso. Mas a Igreja Adventista pensa assim, tá? Que é a Igreja, então, aquela mulher de Apocalipse 12. E Gênesis 3,15 também, que os católicos usam como Maria, nós acreditamos ali como uma profecia messiânica, né, que a semente nasceria da Igreja, viria da Igreja, né? E aí que o diabo feriria o calcanhar, que foi a crucificação, e Jesus, na ressurreição, pisou na cabeça da serpente. Tá, então eu estou te dando aqui posições teológicas do Adventismo. Tá bom? Talvez seja uma posição e um pensamento diferente do Thomas, meu, mas eu estou dando uma posição oficial da denominação que eu sirvo como pastor. E aqui diz o João, ele fala que é que para os católicos isso é um dogma, está falando acho que da virgindade da Maria, isso, Maria não foi desposada. O De Boni falou muito bem, isso faz parte dos dogmas, né, mariano, que é a virgindade perpétua de Maria. E eu não teria dificuldade nenhuma de crer dessa forma,
de que Deus a preservou, né? Se de repente lá não são os irmãos de fato de sangue, isso não mudaria o meu carinho, meu respeito, meu amor por Maria. Não sei se você está entendendo, a virgindade dela ou a não virgindade não mudaria hoje o que eu penso e o respeito que eu tenho por ela. É a mesma coisa para mim, ela ter tido um casamento normal com José, ter seguido a vida ali com um casal comum, normal, abençoado por Deus, para mim não faz dela menos respeito, menos ser menos respeitoso, mais respeitoso. Menos santa, né? Não faz santa, dela menos nada. Santa. Né? É, essa também é uma das coisas que para a gente também é diferente, né? A palavra santo, o que é ser santo, né? Para nós adventistas não é exatamente você ter aquela vida toda sacra, que fez milagres, né? Quando Paulo fala aos santos de Coríntios, né? Aí você começa a ler a carta de Paulo e fala, meu Deus, essa igreja era terrível. O bonito que eu acho no catolicismo, a questão do arraios, da santidade, do kadosh, da separação, eu acho tão bonito porque todo sofrimento vivido por um católico, ele deve oferecer isso a Cristo. E eu acho isso muito bonito porque há uma busca da santidade. Por exemplo, quando um católico ele vai no sacramento da penitência, que ele vai se confessar, seja do pecado venial ou pecado mortal, ele entende que ali então ele sai para recomeçar a sua vida em santidade. E a santidade, aí que está o erro. Muitos de nós protestantes achamos que os católicos pensam que ser santo é fazer milagre. Não. O santo para o católico é viver uma vida plena e entregue a Deus. O casado que vive o sacramento do matrimônio deve viver a santidade com a sua esposa, com seu esposo, com seus filhos, no seu trabalho, a santidade ordinária. Então isso é muito bonito. Então, talvez seja mais um erro nosso como protestante que entendemos a santidade de forma diferente do que a Igreja Católica ensina. Então falo isso com muito respeito, com muito carinho e muita admiração por essa busca da santidade diária, da santidade vivida. E volto a dizer, mesmo em períodos trágicos da Igreja, onde líderes, clérigos se prostituíam e faziam de tudo, Deus sempre estava levantando homens e mulheres separados do mundo para poder viver essa santidade. Seja alguns no deserto, seja alguns na vida ascética, como eremita, monástica, ou na vida diária, na sua lida diária. Uhum. Aqui, deixa eu pegar o nome aqui, Semiramis Melo de Costa, ela pergunta, pastor, o senhor já estudou as aparições de Maria? Eu nunca estudei sobre esse tema, não sei se você já estudou, William. Já estudei, né, e algumas, assim, eu achei muito interessantes, outras achei meio histórias, assim, fantasiosas, mas a Igreja respeita, né, a Igreja não te obriga a crer, né, a Igreja, ela respeita que você possa vivenciar a sua fé, crendo ou não crendo que apareceu ou não. Então, isso aí não é obrigatório, é facultativo a cada cristão da Igreja. Tem aquele também o argumento, né, de o problema residiria na entrega de Jesus Cristo aos cuidados de São João. Naquele momento que Jesus está sendo crucificado, Jesus vira para João e fala, João, eis a tua mãe, Maria, mãe, eis o seu filho, né? Se eu não me engano, o Papa João Paulo II, inclusive, usou isso como argumento para falar que Jesus era filho único e diz que na cultura judaica o cuidado da mãe caberia ao filho mais velho e não fazê-lo seria algo impensável. Eu precisava ver a fonte, né? Então, se o Alex tiver a fonte aí, me manda a fonte dessa cultura judaica. Foi Josefo que falou isso? Quem foi? Foi Eusébio? Porque às vezes a gente, não estou dizendo que é o caso do Alex, tá, Alex? Me perdoe. Mas às vezes a gente vai repetindo coisas que a gente ouviu, e assim como eu já falei muito mal da Igreja Católica por repetir aquilo que eu ouvi, até que um dia eu fui no documento. Então, assim, pode ser, faz sentido, mas na cultura judaica, onde você viu isso? Manda aqui pra gente, por favor. Acho que é importante. Aqui a Vila da Pesca, ela fala que Thomas, William, uma coisa que ajudaria muito a entender o catolicismo, entender o conceito de igreja,
pois para nós católicos, Cristo é a cabeça e a igreja é o corpo. É, para nós adventistas também, não muda nada, né? E para nós a igreja é santa, e disse, sim, a gente também entende a igreja como um instrumento de Deus, santo. O que a gente não entende, o que seria diferente, é que a gente não imagina a igreja como uma instituição. Seria isso a maneira correta de falar, William? É, a gente vai voltar na questão da etimologia de novo da palavra. Eu acho que a gente acaba se perdendo, porque enquanto o católico está falando uma coisa e a gente está usando as mesmas palavras, só que a gente está falando outra coisa. É, eu, quando vejo alguém falando sobre a igreja dessa forma, a igreja católica, eu vejo eles entendendo como uma igreja inerrante, uma igreja assim que ela disse, está dito, está no magistério, está na tradição, então está dito, foi dado em ex cátedra. Então, você não tem que ficar pesquisando. Se está dito, é crer e pronto, alguém já viu, Deus já revelou e assim por diante. E esse é um pensamento que nós protestantes temos diferente, né? Nós entendemos que a gente tem que ir lá como os berianos e pesquisarmos, e se a igreja estiver errada, a gente tem que questionar, a gente tem que não é aceitar. Então eu acho que a grande diferença está na metodologia de como nós enxergamos a igreja. Então quando a gente fala de instituição, eu percebi na outra live, muitos estavam colocando algo, entendendo diferente daquilo que a gente estava falando. O De Boni, que está aqui com a gente assistindo, eu acho que ele está aqui ainda, é, ele foi adventista do sétimo dia, ele foi ancião de igreja. Então, eu, quando converso com o De Boni, eu percebo que ele entende tudo que eu estou dizendo, porque ele já esteve desse lado. Então, a conversa ela acaba fluindo porque ele consegue fazer essa migração de ideias, de palavras. Então, o meu medo aqui talvez seja machucar você que está nos assistindo, é, e não é nem a minha e nem a do Thomas a intenção. É, só que a gente crê na forma que a gente está vivendo, na nossa igreja, nós cremos nas crenças adventistas, entendeu? E a gente tem a forma de entender a igreja diferente de muitas outras religiões, né? E não só do catolicismo, né? De outras religiões. O adventismo ele tem doutrinas distintivas. O que é isso? São doutrinas que diferem de todo outro grupo cristão que existe. Então isso é muito forte para nós, porque é muito complicado você receber algo onde você já está com o seu copo cheio. Então por isso que às vezes nós estamos falando a mesma palavra, mas com sentidos teológicos extremamente diferentes. Então eu até peço desculpa se vocês aí se sentiram ofendidos em algum momento, não é nossa intenção. Lembre-se que nós estamos numa jornada de busca, e não é uma jornada de busca pelo catolicismo, pelo espiritismo, pelo protestantismo, não. Nós estamos numa jornada de busca de conhecimento daquilo que é diferente. Por isso que todos têm direito à sua voz, têm direito a falar, assim como nós também temos direito de expor da forma que a gente crê e como nós entendemos. E obrigado a vocês pelo respeito também que têm nos tratado, que isso é maravilhoso. Bom, o seu José mandou uma pergunta aqui. Jesus entrega a sua mãe aos cuidados de João. Por que se ela tinha tantos filhos? Né? Então, é que eu volto a dizer, a gente não sabe, talvez porque era só João que estava ali. Essa seria uma resposta muito simplista da minha parte, entendeu? Porque só estava Maria e João ali. Cadê os outros filhos? Então, seria assim muito simplista dizer isso. É, e volta a dizer, nosso canal não é apologético. Então aqui nós não estamos aqui para provar se é ou se não é. Tanto que o meu vai lá e luta. É, lá no Teologia 21 vocês podem quebrar o pau. Aqui hoje era só para dizer assim que eu amo Maria e que ela é muito especial, que ela é muito importante. Agora tem muitas coisas que eu não conheço. Gente, eu estou numa jornada, né? Então é assim que funciona. Olha, eu já respondi essa pergunta lá no meu canal, fiz um vídeo só sobre Maria, tá? O Peter ele aí fala que o Will é sem dúvida o protestante que melhor expõe o que a Igreja Católica ensina. Há autores renomeados que escrevem obras apologéticas contra a Igreja que simplesmente não sabem o que cremos. É isso aí. Olha, Peter, bem-vindo ao meu time.
É, o Peter falou com eloquência, com sabedoria, não sobre mim, né? Mas sobre muita gente que escreve, que fala, mas nunca quis conhecer. Esse é o grande problema. Por exemplo, quem quer falar sobre o Adventismo, ele tem que vir para o lado de cá e conhecer. Eu já vi muita gente criticando Ellen White, mas nunca leu Ellen White. Eu já vi muita gente criticando, os adventistas não bebem café, não tomam carne de porco, eles são judaizantes, mas nunca leu, por exemplo, por que que um adventista não come carne de porco? Os adventistas são vagabundos, desculpa a expressão, porque não trabalham no sábado, mas nunca quis entender a questão do sábado. Então, o que que eu fiz? Eu comecei a ler algo católico. Se eu quero conhecer a Igreja Católica, ou a Igreja Batista, ou a Igreja Assembleia de Deus, eu tenho que ler autores daquela denominação. E tenho que me afastar do objeto de estudo, onde eu não tenho ânimo, paixão, senão a minha paixão, ela vai, não, está errado, está certo, não, peraí, deixa eu ver se faz sentido. Quando eu fiz isso, aí parece que eu comecei a entender coisas, e começou a fazer muito sentido para mim. Talvez alguns falem assim, mas pastor, por que que então o senhor continua sendo pastor, já que conhece tanto? Porque hoje, talvez eu conheça mais daquilo que eu creio, daquilo que eu vivo na minha igreja, do que eu conheço da igreja A, B ou C. É uma jornada, amigos. Então é um processo. Obrigado, Peter, pela palavra, tá? E tem uma coisa que eu falo assim, às vezes eu já quis comprar aqueles livros que falam sobre as diversas religiões, denominações dentro do cristianismo. E sempre quando eu vou comprar um livro desses, eu pego antes e leio sobre o Adventismo. Esse eu conheço bem a história. Eu bato o olho e já sei, putz, você já tá falando besteira da minha igreja, não dá para saber do resto. Né? Então a gente tem esse tipo de problema. As pessoas escrevem sem conhecer. Uma outra coisa também é que às vezes a gente bebe de uma só fonte também. Isso também é outro erro, né? Não adianta você, não, o Adventismo é assim, mas não se tira essa informação, é da literatura católica, né? Ou mesmo quando a gente vai discutir, por exemplo, sei lá, as cruzadas. Você só vai me trazer fonte católica para comentar sobre as cruzadas? Não tem nenhuma outra fonte fora do catolicismo que você tem para mostrar que essa versão do catolicismo é assim de fato, né? Então, ler fontes, por exemplo. Eu aqui tenho, muito mais livros não adventistas, estou olhando aqui, do que adventistas. Ó, eu vou dar um exemplo. A Igreja Católica é advogada pelos católicos, que ela tem 2.000 anos de história. Nesses 2.000 anos de história, eles creem em algo chamado purgatório, que a grande maioria dos católicos, quando morrer, vão para o purgatório, que não é o inferno, mas também não é o céu. Mas não é um local geográfico. Por que que eu coloquei isso aqui? Porque até hoje, em 2.000 anos de história, não se definiu ainda muitas coisas. Então, existem muitas coisas na igreja que não foram definidas porque são mistérios da fé. Não sei se você já pegou o catecismo da igreja. O catecismo da igreja é isso daqui. Saiu agora o novo, a nova versão, né? É grande demais. Então, eu duvido que todos nós conhecemos aquilo lá. Então, eu acho que a base para todo mundo, todos os católicos, deveriam ler o catecismo. Pelo menos uma vez na vida, grifando, conhecendo, para poder conhecer a sua igreja. Porque às vezes a gente fala de algo que a gente não conhece. Então, se eu quero falar do catolicismo, primeiro eu tenho que ler, eu tenho que conhecer, eu tenho que ouvir. E com muito respeito, estar atento para poder entender. Tá? Tem uma pergunta do passador da bola, eu acho que é isso. Você pode ler para a gente aí, colocar na tela? Diz aqui, quando a Bíblia diz que Jesus voltou para o Pai e nos deixou o Espírito Santo, teria como uma igreja ter a direção do Espírito Santo e errar? Não, claro que não. O Espírito Santo jamais erra. Mas aí eu volto a dizer que você, talvez, é católico, está pensando que a Igreja Católica é a que recebeu o Espírito Santo. Nós, protestantes, vemos diferente. Então, jamais o Espírito Santo vai errar. Quem erra são os seres humanos. Deus não erra. Deus é perfeito. Então, mais uma vez, a sua forma de ver a igreja e a forma que nós vemos a igreja, é aí que está o problema. O problema não está em Deus.
O problema está na ótica, entendeu? Na forma que nós enxergamos a mesma palavra para a igreja. É até complicado de eu explicar isso, né? Porque hoje eu conhecendo a igreja católica, o pensamento, então eu vejo que às vezes tem dificuldade nisso. Mas obrigado pela pergunta, é uma pergunta muito importante, muito inteligente. E realmente aqui, o Espírito Santo não erra, não. Tem duas perguntas ainda aqui. O Pedro Gatti, ele pergunta, o tema da live logo depois da festa da Assunção, foi de caso pensado? Ah. Essa é com ele, porque eu não sabia da festa e o canal é dele. Olha só, não foi pensado. Eu só fiquei sabendo da festa sem querer, porque eu vi uma foto de um rapaz chamado Caio, que vai para se casar, ele postou uma foto beijando uma imagem, e aí foi coincidência, se você acredita em coincidência, mas para mim, eu acho que tem algo especial aí, tá? Uhum. Mas não foi planejado, não foi programado, inclusive agora esse bate-papo também não foi programado. A gente fez o vídeo, a gente gravou o vídeo foi editado com muito carinho pelo Wendel, a gente levantou o vídeo, e por causa que eu cantei a Salve Rainha, o vídeo caiu depois de 6-7 minutos. E aí a gente soltou o vídeo de novo, só que a gente não sabia se o vídeo ia rodar, então eu liguei para o Thomas aqui dos Estados Unidos e falei, Thomas, eu vou tomar um banho, vamos entrar ao vivo. Eu acho que a gente merece dar para aquelas pessoas que estão nos esperando o melhor que a gente tem. Então, se a gente está aqui agora, foi por vocês. Tá? Eu tinha outros compromissos e parei os compromissos para estar com vocês, porque eu acho que vocês merecem o respeito, carinho, e aquilo que a gente fala, a gente tem que cumprir. Então, nenhuma nem outra foi programada. Foi cristocidência. Pastor Will já leu algo sobre as... Ah, esqueci de pôr aqui, né? Tem que pôr também. Pastor Will já leu algo sobre a Inquisição Protestante? Olha só, eu falei com o Pedro, presidente do Centro Dom Bosco, ele estava me enviando agora, acho que 8 ou 9 livros que eu ganhei de presente do Centro Dom Bosco. Obrigado, Pedro, a todo o Centro Dom Bosco. Ó, oh, tu mostra aqui, Pedro! Mas eu não sei o que aconteceu, que os livros bateram na alfândega aí no Brasil e voltaram para o Centro Dom Bosco. Então eu acabei não recebendo esses livros. No Brasil! Então eu não li. Eu não tenho acesso a esses livros aqui nos Estados Unidos, isso é muito ruim. E eu gosto, prefiro ler em português do que em inglês. Então, se vocês tiverem acesso ao Pedro, fala para ele enviar de novo, por favor. Para eu ler, mas não li ainda não. Só coisas pequenas, mas não da igreja mesmo, tá? Como documento. Pastor Will, a partir dos seus estudos, o senhor ainda acredita, assim como a maioria dos protestantes, que a igreja católica foi criada por Constantino no século IV? Não. Inclusive tem um vídeo meu lá no canal Teologia 21, seria legal você assistir, onde eu falo sobre a teoria do fosso, que é o primeiro vídeo que nós gravamos lá. Eu acreditava, sim, que Constantino teria criado a Igreja Católica ali no século IV. Mas hoje eu já não acredito mais isso, não vejo assim, não. Eu acho que é um erro histórico e que tem que ser corrigido. Eu acho que Constantino favoreceu para que não houvesse perseguição. Houve sim uma proteção, mas não a fundação de uma igreja. Eu acho que ele deu muito poder, pelo que eu vi também, né? Tem que estudar isso mais a fundo, é muito poder para o Papa de Roma, né? No caso do Bispo. Na realidade não, né? Foi só lá na frente, depois, o sobrinho ou neto, não sei, que foi que realmente institucionalizou a igreja juntamente com o Estado, mas aí foi Gelásio, é outra história, o primeiro Papa que assumiu o papado petrino realmente, né, a cadeira. Bem, Will, aqui acabou as perguntas, já estamos com 1h20 de live. Então acho que está na hora de acabar, né? Tá gostando? Vocês gostaram do papo aí? Valeu? Quem gostou aí, curte aí, escreve aí, valeu ou não? E eu queria perguntar se você tem alguma sugestão para a gente fazer na próxima semana de algum assunto que você gostaria de ouvir da gente. Foi legal esse papo eu e o Thomas, né, Thomas? Você topa aí, de repente, fazer umas outras dobradinhas aí comigo? Vamos, a gente vai fazendo, revisando os canais aí também. Então, se você gostou, escreve aí que gostou, dá sugestões. Quando for para bater, a gente vai no meu. Quando for só para ser light, a gente finesse.
Will, o que você pensa sobre a questão da fala de Jesus dizendo que as portas do inferno nunca prevalecerão sobre ela? Se caso pensamos que não é a Igreja Católica, essa igreja qual seria? É, de novo vem a ideia do que é a igreja. É, a gente, você vê que sempre pega aí, né? Para nós, a igreja, para nós protestantes, a igreja ela não é definida como Igreja Católica Apostólica Romana, mas ela é a igreja cristã, que começou com os discípulos e ela continuou, né, todo esse tempo. E depois de algum tempo, ela se ramificou em várias denominações, e a Igreja Católica Apostólica Romana foi mais uma dessa ramificação. Eu entendo o que você está dizendo, tá, Nelson? Eu respeito muito isso. Então, se você pensa na Igreja Católica Apostólica Romana como sendo essa igreja, bom que você faz, continue crendo assim, não mude, e esse texto vai se cumprir, então, na sua igreja. É por isso que a igreja tem passado aí esses 2000 anos, tem enfrentado lutas, dificuldades, papas ruins, papas bons, e ela continua de pé. Para os protestantes, eles pensam diferente, e por isso eu respeito muito a sua opinião. Ó, mas uma coisa, assim, protestante não pensa que eu sou a igreja, viu, gente? Isso aí não é protestante, não, também. Aqui tem uma sugestão, o Pedro Gatti, não sei se a maioria gostaria, que o purgatório seria um bom tema. Olha, obrigado, Pedro. Eu ainda, na minha jornada, talvez eu não estaria pronto para falar sobre o purgatório como hoje eu estava pronto para falar e confessar meu amor a Maria. O purgatório ainda, eu não sei se eu estou pronto, mas é uma boa sugestão, eu te agradeço. O Marcos Macedo veio conhecer aqui o Peter Martins. É, vai com ele que o cara é bom aí, né, no catolicismo. E foi isso. Olha que legal. E ele conheceu e já entrou no grupo do Zap lá. Já. Então a coisa é muito rápida, muito dinâmica. Então... Thomas, muito obrigado por fazer parte hoje do canal A Jornada. Obrigado por ser aí a pessoa que nos coordenou, que nos ajudou. Obrigado, Wendel, que estava aí nos bastidores, né? Que Deus te abençoe grandemente. É um privilégio trabalhar com vocês dois. São parceiraços. Um beijo no coração de todos. Que Deus abençoe você. Que Deus abençoe a Igreja Católica. Que Deus abençoe a minha igreja, a Igreja Adventista do Sétimo Dia. Que Deus abençoe você que não tem igreja, está numa busca, numa jornada. Curta esse vídeo, compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal. E lembre-se que nós vamos estar aqui novamente quinta-feira com o Rabino, falando sobre a jornada espiritual no judaísmo. Vai ser bem legal, um rabino barbudão assim, né? Tem cara de bravo, mas não é bravo não. Tem um coração grandioso. E é legal vocês estarem conhecendo outras pessoas, o que eles pensam, porque é importante a gente estar aberto para os diferentes. Por isso que eu digo, aqui está a jornada. Deus abençoe a todos, uma boa noite, fiquem com Deus aí. Tá bom? Um grande abraço.